All the things I hate about you. 10, you're selfish, 9, you're jaded, 8, the dumbest guy I've dated, 7's like a big game till you're naked, only 6 seconds and I had to fake it, 5, you're toxic, 4, can't trust you, 3, you still got mommy issues, 2, you're talking bullshit I can't undo, 1, I hate the fact that you made me love you. Você acha que o Styles magricelo e indefeso, é o Nogitsune, o espírito poderoso e obscuro? Eu não sou o único a achar, mas só eu falo. Aquela coisa quer possuir alguém, escolheu o Styles? Por que não pegar alguém maior, mais forte, alguém com um pouco mais de poder? Jogada divina. Acha que ainda tem alguma jogada. Vocês podem matar o Johnny, mas eu tenho 1000 anos de idade, não podem me matar. You're not my son. Lobisomem, coiote, banshee, raposa. Kitsune. E você? Melhor. E o que é que eu faço se eu te amo tanto? A força desse encanto não quer se quebrar. Tem um abismo separando a gente. Seu amor presente me faz flutuar. E o que é que eu faço com esse sentimento? Se esse nó por dentro não quer desatar. Quero você de vez em minha vida. Pretty baby, but I promise mama's gonna be alright. And if you ask me to, daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world, I'ma buy a diamond ring for you, I'ma sing for you, I'll do anything for you to see you smile. And if the mockingbird don't sing and that ring don't shine, I'ma break that birdie's neck. I go back to the jeweler who sold it to ya and make him meet every carat with that. Você vai a um baile de bicicleta onde nem pode entrar sem um par, um terno ou um ingresso e com um monte de lobisomens e caçadores de lobisomens prontos pra te pegar. É, vai me ajudar? Ou se vou. Sabe o que estão procurando, né? Chama-se demência frontotemporal. É a única forma de demência que ataca na adolescência. Não tem cura. Stanley, se você tiver, a gente dá um jeito. Eu dou um jeito. 5 years, 20 years, come back, we'll always be the same. If I was dying on my knees, who would be the one to rescue? Por que acha que estamos aqui? Pra estudar? É pra proteger o Scott. É, eu sei que querem. Até matariam por ele. Mas morreriam por ele? Scott! Você é o Alpha. Ele é parte da sua alcateia agora.
consuming all the air inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life, I would gladly do it twice.